Levanta, levanta! Chuta a bola pro gol, chuta a bola pro gol! Chuta a bola pro gol! Olha lá! Cadê? Cadê a menina? Ah, beleza? Faz o gol, faz o gol! Faz o gol lá! Bora, Moisés! Bora, Moisés! Pega a bola, chuta! Solta a bola, delegado! Sai de cima da bola! Olha o gol!